Agradeço a Deus, em nome de Jesus, a oportunidade de estar aqui mais uma vez, tendo sido convocado, convidado, né, para a audiência pública. E sempre é um momento, né, muito rico para que a gente possa debater assuntos que são de interesse da sociedade. Ao cumprimentar o deputado estadual Anderson, cumprimento a todos da mesa, e ao cumprimentar a minha amiga Lila Mota, cumprimento aos demais que a gente se encontra na casa. Nos últimos tempos eu tenho participado de audiências públicas e tenho muitas vezes discordado de alguns deputados que eu tenho uma proximidade muito grande, que é o caso do deputado Anderson e o caso do deputado José Júnior Boabate. Mas, como eu costumo sempre dizer, a discordância é sempre no campo das ideias, né? No campo pessoal não existe discordância nenhuma, a amizade que eu tenho por eles continua sempre intacta, né? E há algum tempo a gente esteve aqui falando sobre a militarização das escolas e eu me posicionei, lembro que o colega estava aqui, né, na oportunidade, e eu me posicionei dizendo que sou a favor de escolas militares e não da militarização das escolas. A escola militar, ela propicia com que o pai escolha se o filho vai ou não estudar naquela escola e se submeter àquele regime. Ao passo que quando eu militarizo a escola, eu tiro do pai essa oportunidade, porque ele está lá no bairro, ele não tem dinheiro para mandar o filho para um outro bairro estudar. Então, ou o filho se adequa à escola que foi militarizada, ou o filho vai ser excluído da escola. Isso que vai acontecer. Então, eu repito, sou a favor da escola militar, pois eu tenho a oportunidade de escolher, mas não sou a favor da militarização das escolas. Com relação ao projeto foi apresentado pelo ilustre colega do Mato Grosso do Sul, eu acho que é importante ressaltar que, assim, momentos em que passamos por crises, muitas vezes surgem soluções e, à primeira vista, parecem soluções maravilhosas. Mas eu acho que eu preciso lembrar que a escola é pura e simplesmente um reflexo do que nós temos na sociedade, como foi dito por um colega que me antecedeu. É um reflexo da sociedade. Então, de repente, de achar que a gente vai resolver da escola para a sociedade é meio complicado. Eu entendo que a gente vai resolver da sociedade, da família, da sociedade, para a escola, para as outras entidades que o ser humano faz parte. Escutei algumas palavras, e essas palavras geralmente vêm em momentos de crise, em momentos de dificuldade, eu até escrevi aqui, escutei algumas palavras do tipo eliminar a indisciplina. Eu escutei palavras do tipo convocar ao invés de convidar. Eu escutei, se ele não for, se o pai não comparecer, ele vai ser chamado porque ele abandonou o filho, e aí vai ser cortado o benefício. Né? E quando a gente olha no artigo 244 do Código Penal, a gente tem um abandono intelectual, um abandono material. E não seria o caso de caracterizar como abandono o fato de repente o pai não comparecer a uma reunião da escola. Então, acho que são palavras muito fortes para a gente utilizar com relação a pais, com relação a filhos. Falou-se aqui sobre a depredação das escolas. Aí nós já temos o Código Civil, no seu artigo 932, que fala que a responsabilidade civil é dos pais, pelo que os menores fazem. Nós já temos, como já foi dito, e até o próprio deputado Jesuíno mostrou essa preocupação, nós temos que ter cuidado para não fazer mais uma lei. Nós já temos tantas leis que reclamamos que elas não são aplicadas. Então, eu acho que a gente deve realmente apurar, se debruçar em cima desse projeto, para ver até que ponto ele vai ser literalmente aplicado. Porque a legislação nós já temos muitas, né? Citei alguns exemplos aqui do próprio Código Civil. Deixar claro que a Defensoria Pública não está aqui representada. Eu acho que seria importante, foi convidada, né? Subir registro foi convidada. Isso. Eu acho que importante em algum momento, né? Sem pressa, né? Eu ouvi falar, de repente a gente aprova até o dia 12. Sim, humildemente eu gostaria de dizer que eu acho que não seria o caso de ter tanta pressa em aprovar a lei até o dia 12, porque é a última sessão legislativa, chamar a Defensoria Pública, porque, assim, embora o projeto tenha, assim, pontos muito positivos, eu à primeira vista vi isso, mas também há pessoas que teceram críticas, como a própria Defensoria Pública do Mato Grosso do Sul,
ela teceu críticas, questionou a constitucionalidade do projeto. Então, acho que tudo isso deve ser apurado, deve ser depurado, para que a gente traga, sim, um projeto que seja bom para a sociedade, seja bom para as crianças, bom para os adolescentes.